Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Vem junto comigo Santa Bárbara do Oeste. Olha aí, hoje é quarta-feira, dia 2 de fevereiro de 2022. A partir de agora você interagindo aqui junto com a gente. A partir de agora você vem aqui junto com o Nilson Araújo, as principais informações aqui da nossa cidade, da região do Brasil e do mundo. Onde você participa pelo nosso WhatsApp, que é o 99782-4426, está aqui já na tela, 99782-4426, reclamações, flagrantes, denúncias, fiquem à vontade. Vamos compartilhando aí o nosso programa. Vamos se inscrevendo no canal da TV SB Notícias. Clique aí no gostei, ative o sininho para que nós possamos sempre avisá-los dos novos vídeos. Assim que nós entrarmos no ar, você será notificado. Tá certo, meu povo? Tá certo, minha gente? Então, vamos para frente, que atrás está cheio de gente, que maravilha. E vamos que vamos, né? Que hoje, meio de semana, dia de pizzada, não é isso? Mas olha, acidente de trânsito na rodovia dos Bandeirantes aqui em Santa Bárbara do Oeste. Atenção, o alerta foi ontem à tarde, por volta das 3h35 da tarde. Esse acidente de trânsito envolvendo duas vítimas, uma fatal. Aliás, a vítima que foi socorrida, ela foi levada aqui para o pronto-socorro Dr. Edson Mano, em Santa Bárbara do Oeste. Olha esse acidente, a polícia foi que atendeu a polícia rodoviária, né? A polícia militar rodoviária atendeu a essa ocorrência. Dois veículos de passeio, né? Uma caminhonete GMS aqui fora do estado e um outro veículo aqui da cidade de Campinas, né? Essa caminhonete, ela estava no sentido interior e atravessou e bateu de frente com um veículo Toyota. Olha aí, então nós tivemos congestionamento, nós tivemos aí a pista, né, a rodovia parada, interditada por alguns minutos, alguns instantes, mas aí já foi liberada e depois as vítimas foram socorridas, mas entre essas vítimas, uma não resistiu aos ferimentos. A equipe da concessionária Autoban foi acionada também para ajudar aí a socorrer as pessoas e atender a esse acidente na rodovia dos Bandeirantes aqui em Santa Bárbara do Oeste. Aliás, esse acidente que aconteceu no KM 125, hein? 125, pista muito escorregadia, lisa, requer atenção dobrada aí dos motoristas que trafegam por esta localidade, tá certo, minha gente? Vamos lá para o bairro Batagim, é isso? Tem uma situação lá, veja só, uma situação de um parquinho, de uma academia ao ar livre que fica ao lado do Ribeirão dos Toledos, e um internauta enviou para a gente um vídeo aqui que você vai acompanhar a reclamação. Põe no ar aí, vamos lá. Tá alto o mato, ó. Tem ninguém, ó. Parquinho. Não tem como as crianças ficarem brincando aqui. O alto tá muito grande. Ó. O pessoal fica brincando onde tá o cimento só. Porque no meio do mato ninguém vai, não. Ó. Acompanha as imagens ali. É rua Elias Fausto, né? Com a Francisco Braga. Jardim Batagim. Aqui em Santa Bárbara do Oeste, você vê o mato está alto, né? Sem condições aí das crianças brincarem nessa época do ano, onde chove muito, né? O mato acaba ficando nesta proporção, né? Muito alto. E sem falar do risco aí das capivaras, né? As capivaras que acabam invadindo essa área, né? Principalmente no final da tarde, no início de noite. Sem condições, então os moradores pedem providências aí para a Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste para que façam a limpeza. É ali a praça da Rua Francisco Braga com a Elias Fausto, né? O parquinho, a academia ao ar livre, que foi recente inaugurada, né? Então,
Tá aí, reclamação do nosso internauta e a gente mostra aqui para você. E a gente mostra também uma árvore que caiu aqui no centro de Santa Bárbara do Oeste, ali na Escola Estadual Inocêncio Maia. É, cruzamento aqui com a Avenida Monte Castelo e a Duque de Caxias. Veja só essas imagens capturadas pelo nosso cinegrafista Cláudio Mariano. Essa imagem é impressionante, essa árvore caiu ali, olha, a raiz dela saiu ali do solo, ela caiu, quase que atingiu, inclusive, né, as pessoas que estavam ali nesse momento. Foi isolada ali o local, a Defesa Civil esteve lá dando todo o amparo, né, para ajudar. Olha só como que saiu, como que a raiz ficou, né? Totalmente podre já estava essa árvore, já estava aí totalmente, com uma situação bem precária, né? Hoje pela manhã, aliás, as equipes, né, da Secretaria de Meio Ambiente já esteve no local, já estão fazendo... Bom dia para você que acompanha o portal SB Notícias, estamos novamente aqui em frente à escola Inocêncio Maia, onde a equipe aí do Meio Ambiente veio finalizar aí, né, para retirar a árvore que caiu, né? Bom, falando de escola, a escola ADI Geraldo Rocha Campos, hoje os alunos foram dispensados em virtude de que ladrões invadiram a escola e furtaram fiação elétrica. Essa não é a primeira vez que acontece. Os pais pedem mais segurança, os alunos foram dispensados. A polícia está no local para registrar, inclusive, o boletim de ocorrência e ver se consegue identificar esses suspeitos que invadiram a escola ADI Geraldo Rocha Campos, aqui na Vila Linópolis, em Santa Bárbara do Oeste. Então, hoje, sem aula. Bom, acabou o jornal? Acabou a produção? Zé Fini? Então, tá bom. Então, tá isso. Vocês falaram. Tá falado, né? Não vou discutir com vocês então. Tá, uma ótima quarta-feira a todos, fiquem com Deus e lembre-se que se você tiver reclamações, denúncias, você pode enviar aqui pra gente 997-824426, esse é o nosso WhatsApp. Grava aí um vídeo, né, de 30 segundos, ó, grava assim na horizontal e envia aqui pra nossa central de jornalismo, desse jeito aqui, tá bom? Beleza? Combinado? Então fica assim. Mexeu com você, mexeu comigo. Boa quarta-feira a todos. Obrigado, Laércio.